E é Rafa quem vai colocar ali a bola na marca onde a falta foi cometida. Viajamos para os 13 minutos. 0-0. Canto livre que vai ser batido por Rafa. Bola batida, desvio de cabeça. Golo! Vitória! Golo do Vitória! Livre batido à direita por Rafa. Apareceu o seu... Já tinha ameaçado a equipa do Vitória de Guimarães no lance anterior. Desta vez, mais um erro da defensiva do Genesse. Tadsoba, ali com todo o mérito, a aparecer e a desviar para o fundo da baliza. Está feito o primeiro golo, mais que justo, este primeiro golo do Vitória, já gostou. Sim, a traduzir o domínio que o Vitória muitas chances para marcar. De qualquer das formas, estava a fazer aproximações prometedoras à baliza de Sommer. E agora, numa bola parada, a eludir a marcação homem a homem que os jogadores do Genesse fazem. Top Soba, com um ligeiro desvio, a bola ia na direção da baliza. Um lance sempre muito... A bola por Florani. Florani a perder. Para Davidson, na luta ali com o camisa 9 do Genesse, desce que é com a Mané, permite um contra-ataque, a bola para Pedro Rodrigues, está para a esquerda, atenção, lá vai Guedes, pode fazer, remate, golo! Vitória! Vitória! Alexandre Guedes a dominar sobre o lado esquerdo, já no interior da grande área do Genesse, a rodar e depois com o pé direito em jeito, a bola a entrar junto ao posto esquerdo do guarda-redes Kevin Fossamer, que foi impotente para suster este segundo golo do Vitória, que confere tranquilidade e mais justiça no resultado. Ivo Vieira a dar um maior pendor ofensivo à sua equipa e a retirar dividendos dessa aposta. Aqui o passe de Pepe é excelente. Depois também a forma como Guedes se liberta de Florani, como faz o remate a não dar hipótese a Sommer, a fazer toda a diferença. Penso que o resultado com 2-0 já espelha melhor. É Tapsoba quem pode fazer o seu segundo gol da partida. Ponta, pé de penalti. Estamos a 3 minutos dos 90. Tapsoba está em cima da linha, limite da grande área. Vai partir para a bola, vai atirar, atirou, golo! Vitória! Tapsoba com classe, guarda-redes para um lado, bola para o outro, terceiro gol do Vitória, pis de Tapsoba e machadada final na eliminatória. Excelente execução do central vitoriano e a transformar-se na figura do jogo. Eu estava na dúvida se Sommer teria sido o melhor em campo ou até Tapsoba, que quer no momento defensivo, quer também na marcação do primeiro gol, tinha sido decisivo para este jogo, porque um primeiro gol num jogo deste cariz é sempre decisivo. Ao transformar este pontapé de penalti de forma excelente, fica ligado a este jogo como a figura principal, uma excelente exibição no momento defensivo. A bola vai agora para lá, teve que passar primeiro pelo pé de Pepe. A bola vai para Sacó, vai para o cruzamento, segundo poste, a bola passa por toda a gente. Vai evitar ainda Rafa, que a bola saia do lado contrário, vai sair novo cruzamento, prefere curtinho na direção de Davidson, recepção orientada, cruzamento atrasado, vai ser golo! Vitória! Gol!
Vitória. João Carlos Teixeira. Grande trabalho de Davidson. A cruzar como mandam as regras. Atrasado. Apareceu João Carlos Teixeira, liberto de marcação. Rebatou. A bola ainda bateu no jogador do Gerace. E entrou balançando a rede da formação do Luxemburgo. A rede abanou. O público gritou. É gol do Vitória. Excelente a jogada de Davidson, a beneficiar também do enorme cansaço que os jogadores do Jonesse já revelam nesta fase do jogo, depois a fazer uma assistência perfeita para João Carlos Teixeira, a fazer o quarto golo, e penso que é o resultado que espelha mais aquilo que se passou ao longo desses 93 minutos. Final da partida no estádio Dom Afonso Henriques, goleada. O Vitória está na terceira pré-eliminatória.